A gente sabe que a SBDOF não recomenda o uso da toxina botulínica. Você mesmo disse que ela age nos parâmetros periféricos e não na origem dessa questão. Em que situações a toxina pode ser uma aliada? E mais, por que não usar toxina botulínica? Quais são os efeitos deletérios dela?